Em Salmos 37:5 diz: entregue o seu caminho ao Senhor, confie nele e ele agirá. Em Romanos 12 diz que a vontade de Deus é boa, perfeita e agradável. E foi assim, fazendo a vontade de Deus, que tudo começou. Eu conheci o cuidado de Deus. Eu conheci alguém que seria o complemento da vontade perfeita de Deus em minha vida. Eu conheci o meu grande amor. Deus me presenteou. Deus me deu você para que eu me enxergasse, para manter-me forte e ajudar-me a tocar em frente. Deus me deu você para partilhar meu coração e a minha alma, para trazer-me coragem e esperança e para ensinar-me o significado do amor incondicional. Deus me deu você para trazer-me lições, ajudar-me a crescer e fortalecer o meu espírito. Deus me deu você para dar-me esperanças, clarear meus pensamentos e encorajar os meus sonhos. Deus me deu você para inspirar-me a ser o melhor que eu posso, para mostrar-me a importância da verdade e alegria, de oferecer meu coração ao conforto de um outro coração. Deus me deu você para ensinar-me a deixar a tristeza de lado, para eu declarar-me vulnerável quando assim estou, e para mostrar meu verdadeiro eu e minhas ocultas esperanças. Deus me deu você para amar, para honrar, para assumir e entregar minha confiança da forma que eu sempre quis. Ele me deu você porque tinha um plano: fazer-me feliz. Ele me mostrou que estarmos juntos antes de nós é a vontade dele. Vimos na Bíblia que o número 7 representa a perfeição de Deus. E nós, sem planejarmos, consagramos um período de 7 meses ao Senhor antes do namoro. E nesse mês completamos 7 meses de namoro. E para eternizar este momento, quero lhe fazer uma pergunta. Dr. Drone Brasil.